A Prefeitura de Barretos, por meio da Secretaria Municipal de Educação, inaugurou no bairro Zequinha Mêndola a unidade do Projeto Revelar, que é um salão multiuso para a prática de atividades esportivas dos alunos da Escola Municipal Giuseppe Carnimio e também de toda a comunidade do bairro mais populoso da cidade. No salão do Projeto Revelar serão oferecidas aulas de Kung Fu, Jiu-Jitsu, boxe, Muay Thai, luta olímpica e aerocombate, que é uma dança com movimentos de luta, sendo a sua inauguração a realização de um grande sonho do idealizador Emerson Alexandre e também da secretária de Educação do município, Valéria Reco, que explicou sobre a finalidade do projeto. Quando chega na adolescência, nós sabemos que os nossos jovens têm algumas dificuldades em serem inseridos na sociedade. E o projeto Revelar, ele trouxe justamente para resgatar os nossos jovens, que muitas vezes se desviam do caminho do bem. E nós aqui, nós temos oportunidades deles praticarem esporte, praticarem várias atividades que podem realmente trazer oportunidade de uma vida digna, honesta, e é um resgate dos nossos jovens. Né? O professor de judô, Tiago Leal, comentou sobre as modalidades que serão oferecidas a fim de revelar talentos para o esporte barretense, enfatizando as três missões que compõem o projeto. A gente tem as três missões nossas, tirar a criança da rua, dar uma ocupação para ela, ajudar na educação, né? Até por isso que é vinculado com a escola. Também descobrir novos talentos. A gente está aí, Barretos está precisando de novos atletas de várias modalidades. Aqui é um bairro populoso, que é numeroso em termos de crianças, e a gente sabe que aqui tem grandes talentos. E também dar uma oportunidade para a comunidade estar praticando uma atividade. Diversas autoridades municipais marcaram presença na inauguração, com destaque para o prefeito Guilherme Ávila, que em seu pronunciamento enfatizou os investimentos feitos na educação e também no bairro Zequinha Mêndola, citando obras, iluminação e outras conquistas. E agora, culminando com esse projeto de ampliação de período integral do Giuseppe Carnimio, onde nós teremos centenas de crianças e adolescentes praticando esportes, artes marciais, dança, teatro, num momento onde eles poderiam estar nas ruas buscando coisas que não são tão boas, vão estar no projeto, vão estar dentro da escola, vão estar buscando o caminho do bem. E é esse o nosso objetivo, que a gente cumpre mais uma vez o nosso papel social e de cuidar das pessoas e principalmente agora cuidando das nossas crianças e dos nossos jovens. Fundador do projeto Revelar, Emerson Alexandre se emocionou ao lembrar que esperou durante anos para esta realização. Foi um dia que a gente planejou a vida inteira. Foram 20 anos de trabalho para a gente conquistar esse espaço, para a gente poder ter, na verdade, a nossa casa, o nosso espaço, com toda a estrutura necessária para poder desenvolver aqui todas as atividades e abrir as portas aí para toda a população. E vinculado à escola, que é mais importante, né? Porque através do esporte a gente vai poder ajudar também na educação.